Parabéns, mano. É nóis, mano. Tamo junto. Aí, ó. Joseph, baixo acústico, olha o tamanho do, papai. Grande a criança, bonito, né? Né, mano? Fofão. É, garota. É um fofão, da hora. Vai tocar flauta, clarinete e sax. E o sax. É nóis, da hora. Eu sei fazer rima. Os caras sabem de música. Então foi. Foi isso aí. Juntamos mestre das rimas. O acústico começou por causa dela. Eu fiz um vídeo com a Cis, eu peguei o cavaquinho e a gente fez um pupurri de umas músicas nossas. A princípio a gente ia pegar e gravar essas músicas no álbum. No meio dessas produções, a gente viu que as músicas foram perdendo a alma, parece, né? Vamos fazer assim, ó, só violão e nós, é o que tá bonito. E eu percebi que o acústico ele traz um sentimento, um protagonismo pra letra e um equilíbrio entre letra e... musicalidade que tá faltando no meu trabalho. Que ninguém sabia o que era beatbox no Brasil. Até você chegar e todo mundo que hoje faz tem você como mestre. Então fala de cultura hip hop. Fernandinho Beatbox é um dos pioneiros. Obrigado mesmo. Deus. A maioria das músicas a gente foi pra um espaço meio que um sítiozinho assim pra se inspirar, pra compor as ideias e tal. Criar meio do zero as melodias, os arranjos, etc. E é um prazer pra mim poder escrever junto com ele e estar junto com ele e ainda ter essa amizade, né? O Braz é um cara fantástico. A gente conheceu aí no pelo Sol Preto, né? A gente já gravou umas 4 músicas dele. Aí ele me chamou: Marcelão, tem um negócio que é só você que pode gravar e tal, não sei o que, não sei o que lá. Falei assim, vou levar meu parceiro, ele falou, pode chamar aquele gordinho lá, pode chamar. Vocês sempre gravam nos meus negócios e tal, não sei o que. Tem um amigo meu chamado Fábio Braz, não sei se você conhece, aí a gente já vai logo lá olhando pra ele, talentoso, primeira coisa. A música em homenagem ao Sabotagem e tal, e ele queria muito que você cantasse e tal. Aí quando eu ouvi a música, eu falei assim, mas gente, só tem eu pra fazer essa música, não tem outra pessoa, tem que ser eu. E eu adorei estar fazendo parte desse movimento novo dele, de fazer acústico, de fazer canção. Né, ele realmente escreveu pra mim, pensando naquilo que eu queria dizer. Ficou perfeito. Ele é um cara muito comunicativo, né, muito simpático, de primeira. Logo que você conhece. Então, eu só fui recíproca a isso. O Braz me falou, velho, essa música, eu queria te contar aqui, que é a história dela. Na verdade, o Vulto fez esse refrão pensando na filha dele. E aí, pô, eu falei, caramba, se eu já gostava, agora eu gosto mil vezes mais ainda. É uma pessoa que vale muito a pena conhecer. É um cara excelente, é um excelente artista, uma excelente pessoa. Fábio, tamo junto. Muito obrigado por esse convite. Pode me chamar quantas vezes quiser, tô a seu dispor, tá bom? Tenho orgulho de falar isso. E é isso.